Pessoal, ótimo treino aí, hoje a gente fez um, um treino mais técnico, né, que é um treino específico de você ajustar a posição, melhorar a qualidade da defesa, mas tem um conceito muito importante por trás de estar numa posição difícil, né, que invariavelmente a gente está, seja no treino, seja fora do tatame, a gente passa por momentos difíceis na nossa vida o tempo inteiro. Tudo é como a gente enfrenta esses problemas. Né? Tudo é o quanto de ansiedade a gente bota naquele problema, para tentar resolver da forma mais rápida, de qualquer jeito, ou o quanto a gente entende que aquele é um processo, como é no treino. Treino é um processo para se botar numa situação daquela que a gente treinou hoje. Que alguém nas tuas costas não acontece do nada. Acontece por uma sucessão de erros que você cometeu, ou eventualmente de. Qualidades do seu adversário, mas não importa. O ponto é, várias coisas levaram você até aquele ponto e você provavelmente vai precisar de várias coisas para te tirar dali. O que, que eu tenho que pensar? Não é eu preciso sair daqui. Não, eu tenho que pensar qual é o meu próximo passo possível dentro de uma situação ruim. E o que, que aquela situação está me ensinando? É um conceito histórico que diz amor fati. Amor fati é amor ao destino. Qualquer coisa que aconteça, o que, que isso está me ensinando? Né? Ao invés de eu ficar me lamentando, me vitimizando, reclamando que as coisas não dão certo para mim, que o mundo conspira contra mim. Né? O que que aquilo pode ser feito com aquela situação que tá para me melhorar? Né? É A máxima do obstáculo é o caminho. Como é que eu uso o que acontece para ser melhor? Pô, tem um cara nas minhas costas. Como é que eu melhoro a minha técnica para sair? E o cara montou. Meu problema não acabou ainda. Como é que eu uso uma outra técnica para sair daqui? E aí você vai educando a sua mente. A simplesmente trabalhar na próxima, no próximo movimento possível. Não no desejável, mas no que é possível você fazer. O que aquilo está te ensinando? Não tem bom e ruim. Se você olhar tecnicamente para o Jiu Jitsu, não tem bom e ruim. Pô, se o cara está nas minhas costas eu consigo aplicar a técnica que eu aprendi, pô, isso é muito bom. Né? Eu posso ter uma vitória naquela disputa ali. Mesmo que o que meu adversário tenha uma superioridade no treino. Eu posso ter pequenas vitórias naquele momento que eu soube superar a dificuldade, soube progredir tecnicamente, sem deixar a minha emoção me controlar. Né? Então, seja o que vier, seja o problema que for, a gente tem que olhar sempre no que é possível a gente fazer naquele momento. E como que a gente vai ter mais opções do que é possível? Com conhecimento. Né? Seja técnica, seja conhecimento de vida. Isso vai fazer com que a gente... Tenha mais facilidade de achar qual o caminho correto. Beleza? Obrigado.